pessoal, então agora a gente vai começar a bater por 5 minutos. Vocês não devem estar me ouvindo, né? Tá, gente, agora é a hora do açúcar. Depois de 2 minutos, você vai colocar o açúcar. Cuidado para não confundir açúcar com farinha. Esse daqui eu tenho certeza que é açúcar. Vamos lá. E foi. Agora vai bater de novo. E eu vou levar um susto de novo. E vou acabar virando meme. Deixa por mais 3 minutos, né? Tá, gente, agora é a hora de eu colocar a farinha. Depois de um tempinho, um minuto ou menos, você já coloca metade da farinha. Aí você bate essa metade, aí a outra metade você bate até ficar bom, né? Porque tá, agora eu preciso colocar só metade, senão eu estrago o bolo de cenoura. Ah, eu esqueci de falar que era um bolo de cenoura. Tá, vou colocar um pouquinho. Ai. Eu tô sujando tudo. Tá bom? De farinha? Tá? Agora vamos bater. E às vezes eu não vou virar. Quase que eu bato sem a tampa. Agora vamos bater e dessa vez eu não vou virar meme. Ai, meu Deus, enroscou aqui a tampa. Tá voando. Tá, gente, agora que eu já bati toda a farinha, eu vou colocar uma colher de fermento. Pode ser de qualquer fermento. Aqui já tem uma colher e eu vou colocar e eu mesmo vou bater a mão. Meu Deus, tem melecada essa colher. Calma. Nossa! Tá, gente, agora que a massa já tá pronta, eu vou colocar na massa dentro de uma forma, de qualquer forma, como por exemplo, agora eu tô fazendo quadrada. Uma forma untada com manteiga. Pra quem não sabe, untada é assim, ó. Com manteiga, não sei direito. Eu vou tirar a colher. Vou lavar a mão. E agora eu vou colocar a massa aqui na forma. Tá untada com manteiga. Tá, gente, agora eu vou colocar aqui a forma no forno.